Olá, meus amores, a paz de Deus a todos. Desejo e espero que todos estejam bem. Graças a Deus, aqui estamos todos bem. Então, meus amores, este é o meu canal, Neia Flores, e este é o quarto vídeo que eu vou fazer para vocês, tá? Aí vocês vão me desculpando já, porque não é todas as flores que eu sei a identificação. Então, meus amores, eu vou começar daqui, tá bom? Tenho esse pé de rosa aqui, ó. É muito linda. Ela dá uma rosa maravilhosa, mesclada de branco e vermelho. É muito lindo. Aí, depois eu tenho uma folhagem ali no canto. Eu tenho essa folhagem aqui, meus amores, que é um remédio para afecção do rim. Chama cana do brejo. Aí depois eu venho aqui, eu tenho essa brilhantina. Olha que linda essa brilhantina. Aí depois eu tenho essa bromélia. Olha que bromélia maravilhosa que está. Tô esperando ela soltar uma florzinha para mim. Aí depois tem essas arvorinhas aqui. Essa aqui é a pitaia. Olha como ela está linda essa pitaia. Muito fofa. Depois aqui eu tenho a rosa do deserto. Olha como ela está linda. Deu bastante flores. Agora tá meio em dormência aí. Aí tem um vasinho lá no fundo. Aqui, meus amores, eu tenho isso aqui. É uma prateleira. Olha que linda. Aqui no cantinho eu tenho esse vaso que é o flor de Natal. Aqui em cima eu tenho um galho aqui que tá com orquídea, que meu esposo colocou aí. Depois eu tenho esse cravo bonito aqui em cima. Eu tenho essa aqui, ó. Linda roxa. Eu não sei o nome dela. Ela é verde em cima, roxinha embaixo. Eu tenho essa aqui, que é um cacto. Olha que linda que ela está. Essa plantinha aqui, que ela tá grande, que todo mundo fala que ela cresce bastante. Era uma mudinha bem pequenininha. Olha o tamanho que ela está. Eu tenho essa aqui. Aí fugiu da mente agora o nome dela. Eu tenho esse cacto. Cacto aqui que também tá bonito. Olha essa folhagem vermelha, como ela é maravilhosa. Eu tenho esse aqui, é uma orquídea, olha como ela é linda. Ela deu, nesse haste dela, deu um tanto de florzinha, coisa mais linda. Tem esse aqui, esse abacaxi roxo, está muito lindo. Essa aqui é uma folhagem, não tem identificação ainda dela. Tem mais essa linda aqui, olha como ela está linda. Essa aqui também é uma gracinha, ó, essa folhagem. Tem esse aqui que eu esqueci o nome dele também. Tem esse mini espada de São Jorge. Tem essa aqui também, que é uma suculenta, é muito linda, olha. Depois vem aqui, tem mais essa folhagem. Mais essa aqui. Olha que linda essa folhagem aqui. Tem essa aqui também, eu não sei a identificação dela ainda. Como eu disse pra vocês, estou aprendendo agora. Eu tenho esses três aqui, ó. Vasos, que são mãe de mil. Eu tenho esse aqui também, muito bonito, não sei a identificação. Depois eu tenho essa folhagem, olha. Que graça. Essa aqui é uma folhagem angelical, que eles falam. Asa de anjo. Olha essa como tá linda. Muito fofa. Tem mais essa mini folhagem. Tá soltando umas florzinhas ali. Tem essa aqui também. Olha que graça. Essa aqui. Esse aqui é um cravo dobrado também. Lindo. Olha aqui. Ele tá soltando até umas florzinhas. Olha que coisa mais fofa a florzinha dele. Tem essa folhadinha também, que ela é mini. E tem esse aqui que eu tô na mente pra lembrar o nome dele, mas fugiu da mente. Tem esse aqui também. Essa folhagem linda, olha. Tem essa aqui também, ó. Essa aqui é comestível. Chama peixinho. A gente come ela, isso que é muito gostoso. Tenho essa aqui que é flor de maio, né? Essa folhagem maravilhosa aqui. E tem essa aqui, ó. Lindo o nome dela, olha que graça. Essa é uma
Foi muito bonita. Não sei a identificação dela. Então é isso, meus amores. O que eu tenho para vocês é hoje é isso. Ó, eu vou mostrar meio de longe aqui. Vocês veem como elas estão lindas, olha. Todas lindas de morrer. Olha. Olha aqui em cima. É uma prateleira muito bacana. Amo. Olha. Muito linda. E é isso, meus amores. Para a pessoa que está cultivando há 5 meses, elas estão lindas, não estão? Muito lindas. Eu estou muito radiante com elas. Muito fofa mesmo. Olha. Aí, esse é o quarto vídeo que eu fiz para vocês. Espero que vocês gostem, tá? E curte aí, dá um joinha, compartilha, escreva, tá? Que vocês sabem, né? Que se vocês fizerem isso, vocês vão me ajudar. E também vai ser bom pra mim, que eu vou animar pra cada vez mais pra postar mais vídeo pra vocês, tá? E eu já tenho mais uma coisa para passar para vocês aqui. Tem umas pendentes que eu vou mostrar para vocês. Elas estão lindas também. Mas compartilha aí, ajuda, que vai sair mais vídeo para vocês verem, tá? Desculpa que é tudo simples, vasinhos simples, mas eu amo demais fazer isso. E amo muito também fazer vídeo e compartilhar com vocês, tá bom? Olha, mais umas passadinhas para vocês verem. É muito lindo, olha. Aqui é uma prateleira. E aqui, as folhagens que tá assim, ó. É isso, meus amores. Estou feliz de estar podendo compartilhar com vocês, tá? Então, fique com Deus. Que Deus cumpra o desejo dos seus corações. Que Deus abençoe muito vocês, tá? Um abraço, um beijo no coração. E tchau, tchau.